vocês, Fábioquita. Obrigado. Beleza, pessoal. A ideia dessa dessa palestra, eu fiz a, a intenção como é Developers Conference, então eu resolvi colocar Vamos ser vários nomes que eu não aconselho ninguém a tentar decorar ou escrever depois, vocês pegam os slides, o slide share. É mais para dar uma exposição de todos os serviços que a gente utiliza normalmente na Code Miner ou eu mesmo pessoalmente em projetos. Então, tem várias coisas que o pessoal não conhece ainda em termos de serviço. A gente está até discutindo agora, todo dia aparece um nome novo, um serviço novo. Então, vale a pena dar uma repassada nesses vários serviços. Principalmente, se parar para pensar, quando o Rails surgiu, foi em 2004, então já também em 2003, já foram nove anos de desenvolvimento Ruby on Rails, de desenvolvimento Ruby em geral. Então, nesse meio tempo, já surgiram diversos tipos de produtos, serviços, empresas, consultorias, Técnicas, boas práticas. Então, tem diversas coisas que surgiram nesse mundo, nesse tempo todo, e é fácil a gente se perder no meio de tudo isso. O próprio Rails, hoje, ele está na versão mais estável, que a gente considera 4.0, então ele já chegou no nível 4.0, foi lançado há poucas semanas atrás. Uh, o que está mais em utilização hoje em dia é a Série 3. Série 3 que iniciou já faz tempo também, foi 2010, então agora está na 3.2. Uh, 14. E o próprio Ruby, em geral, a gente já a gente passou muitos anos utilizando uma versão chamada 1.8, que já morreu, não existe mais. Tem alguns projetos que são legados utilizando 1.8, mas a maioria já migrou ou para 1.9.3 ou para 2.0. Então são as duas versões mais estáveis que a gente tem hoje. A gente já utiliza em produção hoje a uh, Ruby 2.0 já há algum tempo também. Ele é bem estável. Então tem o JRuby também para quem gosta de Java. São as principais mais estáveis que você pode utilizar em produção sem grandes problemas. Uh, iniciando algumas categorias que eu vou falar hoje. Como, vou começar com a mais básica de todas. Acho que espero que todo mundo conheça repositórios, repositórios de código. Hoje em dia, eu acredito que não tenha ninguém que não saiba o que é GitHub, eu espero. Alguém aqui não sabe o que é GitHub, pelo amor de Deus? Não, não tenho vergonha, pode falar. Não, então vamos lá. GitHub, falando sério. Uh... Eu não vou apresentar o GitHub, não preciso apresentar o GitHub, o maior repositório hoje de open source que você tem. A maioria das empresas que trabalham com uh, projetos que lidam com open source, startups, produtos em geral, utilizam os repositórios privados do GitHub. Quem nunca aprendeu ainda Git ou está começando, uh, fica aqui o meu screencast explicando o que é Git, introdução, se vocês estão aprendendo, vale a pena dar uma olhada. Mas o que eu queria falar, uma funcionalidade que eu achava que todo mundo conhecia, mas parece que não todo mundo conhece, é uma forma de trabalho com o GitHub que utiliza um recurso chamado de pull requests. Então, para quem não sabe, uma das coisas no mundo open source que a gente faz é o seguinte: a gente tem um repositório open source, a gente faz um fork dele, que é uma cópia, trabalhamos nessa nossa cópia pessoal. Quando a gente acaba de fazer alguma funcionalidade que é útil, a gente empacota isso no que a gente chama de uma pull request, é um envelopinho com uma descrição dizendo o que ele é, e envia de volta ao original para que o autor original possa da merge nele e juntar no repositório oficial. Então é o círculo de workflow de pull request. Esse workflow ele não funciona só de um fork para outro fork. Então digamos que eu tenha um projeto no GitHub, projeto privado por exemplo. Eu tenho uma equipe duas três pessoas não importa e eu quero trabalhar nesse projeto. O que a maioria faz ele faz um projeto tem ali uma branch master. Todo mundo faz commit nessa branch master. Então fica fazendo commit um atrás do outro, dando push, rebase o dia inteiro. Esse é um, um jeito de fazer. Um outro jeito de fazer é você criar uma nova branch, trabalhar você nessa branch, você dá push nessa sua branch. Quando você termina, você pode empacotar ela como um pull request também, no mesmo repositório, sem precisar fazer uma cópia dela. E, essa, e esse objeto pull request todo mundo da equipe recebe uma notificação dela a gente faz code review em cima e aí depois a gente pode jogar de volta ao repositório então a forma de fazer isso você está no seu repositório uh, no seu repositório na sua máquina você está no master você cria uma nova branch assim que se cria branches localmente trabalha nessa branch faz vários commits ali dentro e você dá um push para o repositório nessa nova branch Aí, uma vez lá dentro, quando você vai na interface do GitHub, você pode escolher a sua branch, comparar com o que você tem no tal do master. Você vai ter um botão para gerar uma review. Então, essa review vai aparecer aquele botão, aquela área azul lá em cima, clique para criar. Ele cria uma. como se fosse um equivalente a um ticket com código. Então você vai criar ali dentro uma descrição o que ele faz. E esse cara aí todo mundo recebe, então é uma coisa que eu gosto porque eu no meu e-mail tenho dezenas de projetos rodando ao mesmo tempo, então eu fico recebendo por request o tempo todo dos projetos. Eu posso olhar direto o que é a funcionalidade, que é um conjunto de commits. Uma vez terminado, eu posso chegar no repositório e apertar um botãozinho ali mesmo que vai fazer o merge, ou fazer manualmente esse merge se eu quiser. E a vantagem é que a gente pode fazer code review. Então, a gente vai colocando nas linhas do código, no, no código que ele mexeu, ou num comentário geral, tudo o que a gente acha. Podia mudar isso, podia fazer de outra forma. Então, é uma maneira de todo mundo estar observando o que todo mundo está fazendo, sem precisar ativamente ficar entrando no repositório. Essa é a dica 1. Um. Dica 2. Uma das coisas que muita gente reclama com o GitHub é que ele é, não é barato. Ele não é exatamente a coisa mais barata do mundo, principalmente porque ele cobra por quantidade de repositórios, não por quantidade de usuários. Então, quanto mais projetos você tem, mais você paga. Uma coisa que eu comecei a fazer há algum tempo é o seguinte: eu mantenho duas contas, uma de GitHub e de Bitbucket, ou qualquer outra que você queira usar, por exemplo, o GitLab. Então, o que eu faço? Uh, toda vez que acabou o projeto, ninguém mais está atuando nela, já é um projeto que está entregue e tudo mais, eu tiro do GitHub, movo para um outro repositório e mantenho separado. É uma das formas de você gerenciar isso. Uh, então você não precisa pagar o preço mais caro do GitHub. O GitLab ele é uma versão open source do, do, do mini GitHub, vamos dizer assim, você pode ter localmente na sua empresa ou na sua máquina, se você quiser. E, como a configuração dela não é exatamente a mais fácil do mundo, você pode usar uma imagem que já existe. Um dos exemplos é esse da Bitnami. Você baixa uma imagem, uma máquina virtual, você pode subir na Amazon, no Azure ou no localmente no VirtualBox. Categoria 2, ambientes de desenvolvimento. Então, a maioria do pessoal reconhece que o mundo Rails gosta bastante de usar Macs. Não é obrigatório usar Macs, mas a gente gosta de usar, enfim, faz parte, faz parte do, das nossas uh, uh, excentricidades. Por outro lado, configurar ambientes de desenvolvimento na sua máquina local, onde você faz várias outras coisas, sabe, jogar, faz apresentações, faz um monte de outras coisas aqui, juntar tudo isso misturado no ambiente só costuma ser meio sacal de gerenciar. Uma coisa que eu gosto agora bastante de fazer, graças ao Nando, não sei se você falou sobre isso já, não? Grande, então eu vou passar rapidamente essa parte. Falou sobre isso. Então, aqui é uma dica simples porque não é nada complicado. Acho que hoje eu não preciso explicar o que é máquina virtual. Todo mundo sabe que é uma máquina virtual já há alguns anos. Você tem uma versão open source chamada VirtualBox, onde ele vai botar uma máquina dentro da sua máquina, isolada de todo o resto, onde você pode instalar o Windows, pode instalar Linux, pode instalar o que você quiser ali dentro. Uh, tem gente que não gosta tanto de usar, acha meio lento. A forma lenta de usar isso é você instalar um, lá, um Ubuntu inteiro aqui, abrir graficamente ele e querer usar ele como um segundo desktop. Essa não é exatamente a forma mais otimizada, não é como eu gosto também. Uma ferramenta que facilita o uso desse, desse VirtualBox é esse tal de Vagrant. Então, essa ferramenta o que ele faz? basicamente você instala o VirtualBox instala o Vagrant, o Vagrant ele vai controlar o seu VirtualBox, ele vai criar máquinas para você, vai gerenciar essa máquina sem que você tenha que fazer isso manualmente, você poderia fazer tudo manualmente ele faz isso automático para você você baixa, é um, insta um instalador está no Windows, por exemplo muita gente pergunta, ah, eu estou no Windows, quero usar Rails, o que, que eu faço? Ah, preciso comprar um Mac para fazer isso, preciso instalar o Linux em cima, não precisa fazer nada disso está no Windows, você baixa o VirtualBox você baixa o Vagrant e a partir dali, o Vagrant, ele, ele é uma linha de comando. Então, você vai ter um comando chamado Vagrant. Você vai dar Vagrant init, o um nome de uma máquina e uma URL para um box pré-configurado. Esse é o mais padrão de todos, que é o Precise Pangolin 32 bits que é o um Ubuntu, que é o que a gente mais usa. Então, você ba ele, dá esse comando, ele vai baixar o binário para você, vai configurar o seu VirtualBox, vai subir esse VirtualBox para você automaticamente. Então, uma vez que ele termina de instalar, isso faz uma vez só. Todos os dias você vai dar um Vagrant up, ele sobe a máquina. Um Vagrant SSH, ele vai abrir um terminal ali dentro para você e mapeia já os diretórios que você precisa onde estão os seus projetos para dentro desse VirtualBox. Vai já é, é fazer forward, que é um mapeamento de portas, então o Braille só na é, por porta 3000, então se você pegar o seu Internet Explorer no seu Windows e der localhost 3000, ele vai cair dentro do VirtualBox. São pré-configurações que ele vai fazer automaticamente para você. No final do dia, se você quiser, você dá um halt nele, ele desce a máquina, uh, acabou, o seu ambiente continua limpinho, você não precisa se preocupar muito com isso. Então essa é a coisa mais fácil de utilizar. A outra coisa, Todo mundo pergunta também. A velha polêmica dos editores, eu não vou discutir qual é o melhor, qual é o pior editor, IDE, etc., que tem. Uh, aqui não dá para ver direito, está escuro, mas é mais claro do que isso. Uh, essa é a configuração padrão do meu Vim. Eu gosto de usar Vim. Mas uh, quem usa Vim tem uma série de configurações que precisam ser feitas, que ninguém tem paciência para isso. A gente usa um pacote já existente chamado yager Esse yager ele já pré-configura tudo que você precisa. O Vim, o seu Shell, o Git, uma série de shortcuts, ele já pré-configura tudo. Eu já passei de um ponto de eu não quero ficar o dia inteiro customizando o meu, o meu terminal, então ele já faz tudo para mim. Basicamente, eu preciso uh, fazer duas linhas de comando e ele instala o que eu preciso. Em paralelo, quem quer usar algo mais tradicional pode usar o Sublime Text. Eu coloquei o Sublime Text porque ele funciona em Mac, funciona em Windows, então você pode utilizar em diversas plataformas. Ele tem uma série de pacotes customizados para você uh, programar no que você quiser, Ruby, Python, PHP. Uh, então é o mais customizável desses editores gráficos. E no Mac, quem usa Mac tem um instalador de pacotes chamado HomeBrew. A vantagem de usar o VirtualBox, que né? eu falei, agora eu não preciso instalar tudo via Homebrew. Isso aqui é basicamente tudo que eu instalo na minha máquina no Homebrew. Só isso. Não instalo mais nada além disso. O Mac Vim, o Git e mais alguns acessórios que eu preciso para o meu dia a dia. Não, não instalo mais nenhum outro pacote. Por aqui eu poderia instalar no meu Mac Postgres, MySQL, Redis, MongoDB, um monte de outras coisas que eu instalo hoje em dia dentro do VirtualBox. No caso do Yarder, eu acabei pulando o slide... Ele funciona da seguinte forma, isso aqui é um copy-paste, já tem no site do Yadio. Então, ele é um instalador, você vai basicamente rodar esse comando que já está no site, é um copy-paste. E toda vez que precisar atualizar ele, tem um diretório chamado Yadio, dá um rake update, ele faz todo o resto, você não precisa fazer mais nada, ele configura tudo para você. Quem tiver interessado em aprender um pouco mais sobre VIM, tem um screencast sobre isso que você pode baixar e dar uma olhada. Vim, não é exatamente o editor mais fácil do mundo. Ele é bem mais ah, hackeável e para hackers, vamos dizer assim, do que do que um editor comum. Então, não é não é simples a curva de aprendizado dele. Outra categoria que é importante que eu utilizo todos os dias, em todos os projetos. Continuous Integration. Uh, se você participou de trilhas como Agile e tudo mais, já deve ter ouvido falar sobre a, a ideia de desenvolver com testes. Então, não vou evangelizar tudo de novo, que é importante utilizar testes o tempo todo. Mas, mais importante do que escrever testes o tempo todo é rodar esses testes. Não adianta nada você ter um monte de teste que você vai tentar rodar e ele quebra todo o tempo. E que ninguém dá manutenção não funciona nunca mais. Então... Uma das formas fáceis de utilizar isso é usar algum serviço que já executa esses testes para você. Um dos exemplos que é o que eu utilizo hoje é o Travis. Como é que ele funciona? Você pode instalar você mesmo uma versão na sua máquina, você pode utilizar outros uh, continuous integration como Jenkins, por exemplo, ou tem diversos open source que você pode usar, mas eu prefiro usar um SaaS para não, não incorrer o custo de manter essa máquina, atualizar e ficar rodando ele o tempo todo sob supervisão. O Travis ele se integra ao GitHub, então todo projeto que você tem no GitHub ele pode rodar dentro do Travis. O Travis em si ele é uma infraestrutura de virtual machines. A intenção é que cada ambiente seja isolado de todos os outros ambientes, para que cada projeto rode sempre do zero no ambiente. Intenção de teste é que ele não tenha efeito colateral do ambiente. Então, você vai habilitando seus projetos ali dentro. Toda vez que você faz um git push, jogou o seu código local da sua máquina no repositório, ele já vai puxar esse código e executar automaticamente. Quebrou, vou receber um e-mail dizendo: oh, você quebrou o teste, corrija, tem que fazer alguma coisa. Então, no dia a dia, vai ter muita coisa do tipo: ah, puta, quebrou um teste, então vamos fazer uma correção. Vai ficando vermelho-verde o dia inteiro, até que espero todo fique verde no final do dia. É a intenção. Aí, como eu falei, a integração com ele não é complicada. Você basicamente coloca sua conta GitHub, que tem acesso aos seus repositórios privados, você vai habilitando e desabilitando. Botãozinho liga-desliga, é só isso que você precisa para fazer ele funcionar. Para facilidade, obviamente, tudo que sai fácil sai mais caro. Então, ele, ele custa. Não vou dizer que ele é barato, ele vai custar no mínimo 130 dólares por mês, ou se você estiver fazendo um projeto open source, ele é de graça. E você tem outras opções também, então ele não é a única opção. Circle CI me pareceu uma das que eu usaria também. Eu não cheguei a utilizar ele o tempo todo em produção, mas é um que funciona razoavelmente parecido e tem alguns preços um pouquinho mais razoáveis nesse, nesse sentido. A diferença... É a quantidade de, de execuções em paralelo que você pode ter. No Travis, no mais básico, vai acontecer o seguinte. Você tem uma fila com dois slots. Então, eu dei um push no projeto. Alguém deu um outro push no outro projeto. Um terceiro deu um outro push no projeto. O terceiro vai esperar os dois primeiros terminarem para poder executar. Então, se você fizer muito push, a fila vai ficando cada vez mais longa, só executa dois de cada vez. Então você vai pagando por quantidade de execuções simultâneas. Esse daqui, você vai ver que ele tem ali, cadê? Com o máximo de paralelização. Ele pode rodar até 16 em paralelo. É um pouco mais, tende a ter respostas mais rápidas, por isso que eu coloquei ele aqui como uma alternativa. Outra coisa que é importante em projetos, e muita gente esquece disso, é exception track. Então, para que serve isso? Você fez teste, tudo funciona, você testa na sua máquina, funciona, você joga em stage, funciona. Em produção, eventualmente, alguma coisa dá errado. Sempre. Acontece, é normal. O problema não é dar o erro, é o problema você resolver esse erro rápido. E para resolver esse erro rápido, você precisa saber que ele aconteceu. Não basta deixar, deixar os usuários testarem amanhã alguém me manda uh, me xingando no Twitter dizendo que deu erro 500. Então a gente precisa resolver isso de alguma forma. Como é que a gente resolve isso? E existem algumas ferramentas para fazer isso. Uma das mais antigas, mais conhecidas, era uma chamada Hop Toad que migrou de nome para Airbrake. Esse Airbrake é caro. Ele não é a coisa mais barata do mundo. Eu não usaria ele. ele é Razoavelmente caro, só para te dizer que alguma coisa deu errado. Uh, você pode ver que no, no plano Pro você pode pagar até mil dólares por mês, então pode chegar a ser caro. Existem opções baratas, um dos exemplos é o Exceptional.io, ele é bem barato, uh, 9 dólares por mês, só que ele é ruim para o demônio é muito ruim. Eu odeio esse cara, é, é muito inútil, eu não pagaria por ele, apesar de eu já usar de vez em quando. Uma opção que eu comecei a explorar é usar uma, é um dos poucos casos onde eu resolvi instalar minha versão open source na minha própria máquina, que é esse Airbit. Então, já que é para pagar para ter um negócio ruim, para ter um negócio ruim que eu controlo e eu não pago nada por ele. Então, dá para dá balancear um pouco isso. Esse Airbit é um servidor que você pode baixar, instalar na sua máquina, instalar no servidor virtual, na Amazon, qualquer lugar desses, e a vantagem dele é que, primeiro, ele é simples, então, para usar, ele é bem simples. Ele integra com o GitHub também, você integra suas contas GitHub nele. Pode colocar múltiplos projetos ali dentro. Vai organizar todas as exceptions que você recebe. Então, sei lá, aquele, aquela primeira exception ali veio 50 milhões de vezes. Então, eu vou saber quais estão acontecendo mais. Vai dar todos os dados que você precisa para debugar esse erro. Cabeçalho, uh, stack trace, que linha do código que deu errado, aonde que você está dando problema e você tem que resolver esse problema e passar esse é o círculo de eliminar os problemas para configurar esse Airbit a vantagem é que ele usa o mesmo protocolo do airbrake. então se você já usava airbrake, por exemplo o client a biblioteca é a mesma é exatamente a mesma configuração que eu faço só troca o URL que em vez de ser do Airbreak passa do Airbit todo o resto funciona igual então ele não tem sequer uma biblioteca para integrar com ele ele usa do airbrake. Então, eu coloco ali no meu gen file, que é o manifesto de bibliotecas do Rails, airbrake, coloco o initializer, que é uma configuração que fica nesse diretório initializer, e digo aonde que está o meu servidor, que porta que ele está, a minha chave de API que ele vai te dar quando você instala, e a partir daí, todo o erro 500 que der, um erro, uma exception que der sua aplicação, ele vai capturar, vai mandar um post nesse airbit, vai cadastrar isso para você e te mandar um e-mail. Que é basicamente o que precisa para funcionar. Agora, quem quiser a solução mais barata de todas, de todas e de todas, é usar o mais antigo de todos, chamado Exception Notification. Ah, ele tem vantagens e desvantagens. A vantagem dele é que ele é ultra simples, não precisa fazer quase nada nele. Você vai colocar essa Gen no seu projeto. Vai ter uma configuraçãozinha ridícula, que é basicamente dizer para qual e-mail você quer que mande o erro. Então toda vez que der um erro esse midor vai capturar esse erro, vai mandar para você e é só. Ele não cadastra, ele não organiza, ele não faz, não te dá nenhuma ajuda extra. Além disso, vai jogar todos os dados que ele tem no meio do e-mail e se vire com o e-mail para funcionar. Uh, falando em qualidade, então, code quality. Então, a gente fala bastante, isso são todas as ferramentas que todos os projetos que eu tenho tem que rodar o tempo todo. Então, são coisas que a, a gente utiliza, por isso que eu gosto bastante deles, que me ajudam muito. Uma das coisas importantes é a seguinte, quando você tem múltiplos desenvolvedores, ou mesmo você está aprendendo também, falta, às vezes, alguém dizer, putz, aqui poderia ter sido um pouco melhor, esse código está um pouco mais complexo do que deveria. Então, como é que eu faço para ter esse feedback mais rápido? Existe um serviço que é recente, Poucos meses, na verdade, chamado Code Climate. Code, Code Climate é também, de novo, não é barato, mas ele compensa pela utilidade que ele tem em vários projetos. Como eu tenho, sei lá, uma dúzia de projetos acontecendo ao mesmo tempo, é importante eu ter uma visualização. Como é que isso funciona? De novo, ele integra no GitHub, você vai ver que todos os caminhos levam ao GitHub, portanto, dica use GitHub. Uh, ele dá um dashboard de diversos projetos. Eu tenho page downs de projetos aqui. Qual que é a vantagem disso? Eu vou cadastrar um novo repositório, vou colocar lá o nome da minha empresa/barra projeto, que é o URL da, do GitHub, e ele faz o resto. Como é que funciona isso? Ele é um analisador estático de código. Então, para quem usa Java, .Net e todos os outros, existem diversos pacotes que fazem isso, ou na sua IDE ou na sua máquina. O próprio Ruby tem várias bibliotecas que você pode rodar manualmente. Isso aqui é como serviço. Essa que é a vantagem. Ele já fica lá funcionando sem você fazer nada. Então, toda vez que alguém faz um novo git push no repositório, ele reexecuta. Não só reexecuta, ele vai me dar uma nota para cada uma das minhas classes. Essa aqui é a nota geral, a nota máxima é 4. Quanto mais perto do 4 eu estou, é melhor. Então, digamos que eu fiz um novo push. Aí eu fiz um push de um código que deixou pior, sei lá, aumentei a complexidade de um método. Para todo mundo, vai aparecer, para todo mundo que está na equipe, vai vir um e-mail dizendo: ó, oh, sua classe baixou da nota A para nota F, corrija isso. Todo mundo recebe isso o tempo todo. Não só isso, eu, a gente usa um chat online chamado Campfire. Então, isso é uma coisa boa para quem tem equipes remotas, mas mesmo equipes locais a gente usa também. E a gente tem um robozinho que pega isso e joga já direto no chat. Então vamos ficar sabendo na hora, ó, você acabou de sujar o seu código, trate de arrumar isso agora. Uh, então a vantagem é que isso não fica para amanhã, não fica para a semana que vem. Naquele momento onde você acabou de jogar o código em em, no repositório, ele já vai dar um feedback na hora, dizendo: oh, "Seu código acabou de baixar a qualidade. Resolve essa porcaria. Uh, mais importante do que isso, então ó, isso, aqui é, isso aqui é um exemplo do e-mail que eu recebo. Então ele vai dizer: ó, oh, todo, todo dia Todos os projetos, todo dia de manhã, no café da manhã, eu recebo 12, 15 e-mails dizendo: oh, seu projeto tal, caiu a qualidade, esse projeto tal aumentou, esse projeto tal caiu. Então, tem pontos de atenção o tempo todo, non-stop. Todo push que você fizer, ele vai mandar isso para você. Mais importante é que, além de dizer, por, o que, que ele vai ver? Ele vai ver, por exemplo, você fez copy-paste de código. Tem nessa classe, nessa classe, nessa classe, o mesmo código. Ele vai dizer: oh, você acabou de fazer duplicação em 300 lugares diferentes. Pelo amor de Deus, não faça isso. Uh, será que não tem um jeito mais fácil, né? Joga num outro lugar, um método, uma classe, uma biblioteca, ou então vai ver complexidade do código, é aquele método gigante, tem mil linhas. Eu ah, acho que mil linhas no método não é uma coisa muito legal. Acho que podia quebrar ele um pouco. Ou você vai ter aqueles if, que é um if dentro do outro, if, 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 if. isso também não é legal. Acho que podia melhorar um pouco isso. E vários outros índices para a qualidade de código. Aí a parte relevante que é, foi recente que eles colocaram é essa parte de dizer, segura, defeitos de segurança conhecidos. Você acabou de colocar deixar aberto para uh, SQL injection, cross site scripting, cross site request forge, session setting. Você tem Diversos itens de segurança que são sabidos, que você, como programador, pode dar override nisso, eu decido que isso não é um problema, porque eu quero muito fazer dessa forma. Ele vai dizer, você pode falar que é um falso positivo, mas ele vai te dizer, ó, talvez aqui você tenha um problema. Por exemplo, recebi um valor de um parâmetro e estou dando um eval nele dentro do sistema. Qualquer um pode dar qualquer comando e vai dar um evaluation lá dentro. Não é útil fazer isso. Ele vai te dizer ali, oh, acho que está meio complicado esse problema para você. Vamos corrigir. Aí, como eu falei, ele não é barato. Então, ele custa. Custa o que eu pago, acho que é, inclusive é o Enterprise, são 400 dólares por mês para 32 usuários. Uh, mas, como isso é um negócio que está no nosso dia a dia, na rotina de trabalho, porque isso acontece o tempo todo, ele já é quase transparente no nosso dia a dia, quase que nem abrir e-mail. Então, para a gente funcionar bem. Pra, se você quiser experimentar. Alguns dos componentes que formam o Code Climate eles são open source. Esse de segurança que eu acabei de falar chama Breakman, por exemplo. Você pode baixar esse cara e executar isso localmente na sua máquina. Você instala esse Breakman e roda na, na raiz do seu projeto breakman-odd-output para um HTML e vai te dar um relatório dizendo exatamente as mesmas coisas que tinha naquele do Code Climate. Ah, aqui você tem um possível cross-site scripting nesta linha, nesta classe, neste local. Dê uma olhada ali, talvez seja um problema. Ah, você tem um problema aqui de SQL injection, talvez. Dá uma checada, vê se isso é um problema mesmo ou não. Então, ele vai te dar um relatório que você pode avaliar isso. Qual que é a vantagem e desvantagem disso? Quando é um negócio que você tem que rodar manualmente, você tem que lembrar de rodar isso. Uh, na experiência, a maioria das pessoas esquece de fazer isso. Normalmente esquece até o ponto, de depois já estar em produção, que já é tarde demais. Uh, o ideal é que isso rode antes. Então, ou você automatiza isso, que também não é difícil fazer. No fundo você pode fazer um cron job. Numa maquininha que dá um git, um git pull e roda, é um jeito de você manualmente fazer. Ou você paga um serviço para fazer isso, que nem o Code Climate. Isso não quer dizer se passar 100%, vamos deixar claro, que o seu aplicativo está 100% seguro. Só quer dizer que pelo menos os mais óbvios não estão abertos. Uh, outra coisa que, para quem está aprendendo, também faz sentido é utilizar esse Rails best practices. É, eles são, ele é um conjunto de boas práticas que a gente utiliza em projetos Rails já estruturado para te dizer mais ou menos o que você deveria ou não estar fazendo. Mesma coisa costuma ser a mesma coisa é instalar a gem e rodar a linha de comando. Ele vai gerar um relatório para você dizendo o que você deveria estar fazendo em cada uma das coisas. Por exemplo, ele vai dizer aqui na view, ah, você deve, acho que você deveria simplificar essa view, ela está muito complexa. Ah, eu acho que você deveria mover esse código do controller para o model, porque ficou muito grande no controle. Então, é uma série de boas práticas que, pelo menos, você não conhece, você vai saber que elas existem. Não quer dizer que você tem que seguir 100% delas e isso vai te dar um bom código. Só quer dizer que existem essas práticas, talvez faça sentido você usar. Outra gente que faz algo parecido essa é essa Excellent. Então, o uma gente, que você instala, chama-se excellent, ele vai rodar diversas outras uh, ferramentas que vão checar complexidade de código, duplicação, mesma coisa, são as ferramentas, algumas das ferramentas que o Code Climate usa. Então, você vai rodar esse comando excellent, ele vai gerar de novo um relatório para você. Vai dizer, ó, na linha tal desse seu model, você está com um score de flog, flog é um score de complexidade, ele está com um score alto, acho que você deveria checar esse cara, de repente você vai descobrir que é um loop dentro de um if com um case cheio de metaprogramação no meio é, tá complexo o negócio uh, tem um tem uma inception nível 11 aqui então é bom você dar uma olhada e isso é um jeito de rodar também então todas essas ferramentas você pode executar uh, em paralelo aí para facilitar a parte de testes também existe esse simplecov então vamos assumir que você já sabe o que é tdd você já faz uh, projeto com testes só que você não tem certeza se o seu código está todo coberto com testes ou não, aonde falta, onde está mal coberto. Esse SimpleCov, de novo, é uma agência que você coloca na Gemfile, e no seu spec helper, na primeira linha, você vai dar um require nesse SimpleCov, vai colocar esse start logo em seguida e vai rodar seu teste normalmente. spec. Acabou. Ele vai gerar um diretório chamado Coverage e dentro dele vai ter um index.html. E ele vai te dar uma, um relatório geral dizendo, ó, essas classes aqui em cima estão mal testadas, essas aqui estão razoavelmente bem testadas. Você deveria dar uma atenção naquela ali que só tem 11% de teste e ver o que está acontecendo. Normalmente, você vai notar que tem um padrão de barra admins, os barra admins normalmente não têm teste. Por que, que não tem teste? Porque a gente utiliza. Chamado Admin, que ele faz uma DSL para a gente, que é basicamente uma declaração. Eu declaro que este model post tem que aparecer no mim Então eu só vou dizer, ó, aparece com essas, esses campos. Aí vai aparecer ó, 10 linhas não testadas, porque não tem teste mesmo, é só declaração. Normalmente eu ignoro esses barra admin, uh, porque não é o, o, o caso. Mas os outros, digamos, eu tenho um concern ali chamado Links Filter, por exemplo, que está 78% coberto. Seria melhor ter mais, eu poderia ter mais. Então, esses, essas são algumas das ferramentas para ajudar no dia a dia. Então, de novo, são algumas ferramentas que no, de, deveriam se tornar rotinas para quem desenvolve software. Não alguma coisa que você vai lembrar, putz, eu ouvi dizer que a ferramenta talvez eu deva rodar. É, é uma rotina. Então, todo dia, você fez o código, fez o teste... Passou no Travis, passou no Code Climate, passou em todos os lugares básicos, está minimamente razoável, é o mínimo de qualidade que a gente exige nos projetos. O mínimo de, de organização. Então não dá para você olhar, de repente, mil linhas, mil arquivos de 20 projetos ao mesmo tempo, todos os dias, manualmente. Então, isso é uma ajuda, não quer dizer que você não deva observar o tempo todo também. Por isso tem code review, por isso tem aquele fluxo de pull request. Agora uma, algumas outras dicas também. Uh, isso aqui não é todo mundo que faz. Eu não vou explicar CDN em geral, mas vou dar um resumo básico do que significa. A maioria das aplicações que você faz, se é uma aplicação web, ele tem assets. Assets são o quê? Imagens, JavaScript, style sheets, todas as coisas que não faz parte da sua programação. Coisas que vão ser transferidas para o browser. Então, você abriu a sua home page, ele vai mandar para uma, para uma request no seu servidor, essa request devolveu um HTML, esse HTML vai vir com 50 arquivos diferentes, ícones, style sheets, assim por diante, e ele vai baixar do seu servidor tudo, o tempo todo. Então, você pode configurar várias coisas no servidor para otimizar isso, mas, em última instância, é um tipo de carga que é pesada. São arquivos pesados hoje em dia, são arquivos que, se você calcular tudo, vai dar, sei lá, um mega de arquivos ou mais, dependendo do seu site. Que, se você terceirizar isso para um outro lugar, que é justamente uma CDN, aí você vai ter vários tipos diferentes. Uh, um dos mais famosos, que o pessoal mais usa, é uma Amazon da vida, um S3. E no caso do S3, basicamente o que eu gostaria é que todos os lugares onde tem assets, ele mandasse para uma URL que é no S3. Então ele não vai puxar do meu servidor, eu não vou ter essa carga, ele vai puxar de outro lugar que obviamente eu pago por isso, pago por storage, pago por transferência. Mas é de novo, centavos por gigabyte, enfim, você não vai pagar tanto assim. Mas agora como é que eu faço para colocar isso no meu código? Eu não vou manualmente URL é o URL substituir por S3 não faz nenhum sentido então no mundo Rails existe uma coisa chamada Asset Pipeline é uma controvérsia nem todo mundo gosta dele mas funciona bem para de olhar com sacar Nando não gosta Nando gosta tá bom Nando gosta dele ele é muito útil porque ele faz o seguinte você não se preocupa com seus assets óbvio que tem que se preocupar mas vamos partir do princípio que não tem que se preocupar você vai jogar tudo no app barra assets no seu barra JavaScript, você vai ter um application.js e 50 JavaScripts que você quer concatenar, comprimir, minificar e transformar num cara só. Você pode fazer isso manualmente, tem várias ferramentas, ou você deixa o Rails fazer isso por você. Ele vai te gerar um arquivão chamado app.js com um hash que define a versão dela. Isso é uma coisa que o Asset Pipeline já faz. E vai jogar no seu diretório public assets é onde ele faz essa cópia. E o seu servidor web vai ler desse public/assets, essa versão comprimida, minificada, concatenada, etc. Aí você pode instalar uma outra gem chamada asset sync. Esse asset sync ele pega o final do seu asset pipeline e vai, você configura o seu S3. Ah, essa é a chave de acesso, chave de segredo. E eu gostaria que depois que ele termina de fazer esse processo do asset pipeline, ele pegue esses assets, jogue no meu, no meu bucket no S3. E não só isso, todos os lugares do meu site onde eu estou usando um helper como image, URL, oh, desculpa, image tag ou uh, style sheet tag assim por diante, ele já coloca a URL correta do S3. Isso é automático o AssetSync faz para você. Para quem não sabe o que é Asset Pipeline, uh, é longo tem um tutorial enorme que eu escrevi para descrever como funciona esse workflow. De Asset Pipeline. Isso aqui é principalmente importante para quem lê é com front-end, aonde você organiza suas imagens, seu JavaScript assim por diante. Então você tem que tomar cuidado com isso. Essa aqui acho que é a penúltima ou última coisa: Full Text Search. Esse é um assunto que eu falo todas as palestras, provavelmente desde, sei lá, cinco anos atrás, porque é um assunto pouco explorado, mas a maioria dos sites precisa de algo assim. Full text search, o que é? Você tem ali um. CMS, um site institucional, documentos internos, enfim, dados que você precisa pesquisar dentro da sua aplicação. A primeira coisa que todo mundo faz, como sempre, é pegar o um model, fazer um select, like, qualquer coisa. É fácil, funciona, na sua máquina funciona bonitinho, você coloca em produção, você chora, porque no meio de um milhão de documentos demora dez minutos para rodar, é uma desgraça. Uh, aí você, aí eu vou facilitar a sua vida. Existe já serviço para fazer isso. Você não deve fazer isso na sua aplicação. Uh, mais fácil ainda, que você não precisa nem saber como instalar essa desgraça. Existe um serviço para isso. É simples, você paga ali 20 dólares por mês, não é muito. Fala para o cliente: 20 dólares por mês, velho, é muito bom isso aqui. Uh, WebSolar é, um, é o mais carne de vaca do mais carne de vaca possível que você vai encontrar de full text search. Você tem ali opções que não são caras. Você vai ali, ó, 250 mil documentos. A maioria dos sites não tem isso. Você vai pagar ali 20 dólares por mês. Eu não ganho nada de royalties desses caras, tá? só para vocês saberem. Mas, enfim. Uh, como é que você configura essa desgraça? É mais difícil que um like? Não, não é. Uh, no fundo, você basicamente tem que colocar uma gem, eu coloquei algumas aqui para dar mais alguns exemplos, é o Sunspot Rails. Eu, o Caminari é paginador, pra que você, você tem uma lista grande, você vai paginar, a gente tem algumas bibliotecas, uma delas é o Caminari, e essa é uma integração com o Sunspot. Você vai configurar um arquivo de configuração, dizendo onde está o WebSolar, qual é a sua chave, e assim por diante. E aí, no seu model, como é que faz? Eu tenho um documento que eu preciso dar o tal do like no conteúdo dele. Então, eu não vou fazer o like. Esquece o like. Você vai criar um bloco chamado searchable e vai declarar o que você quer procurar ali dentro. Então, neste modo em particular, eu tenho ali esses campos: título, body e assim por diante. Eu quero, eu quero que indexe esses caras. Indexou esses caras. No meu HTML, o que eu vou fazer? Eu tenho lá um formulário com um box de search. Então, eu vou ter ali, por exemplo, um searches URL. Isso aqui é uma coisa do Rails, é uma rota que ele cria para um controller chamado searches, onde toda vez que eu der um submit nesse cara, ele vai mandar uma query, uma um parâmetro Q, ou qualquer nome que você queira, para dentro desse controller chamado searches. E esse controller chamado searches, eu vou receber parâmetros como a página. Então, se não tiver, ele vai colocar um. A query, se não tiver, vazia. E aí começa a brincadeira do sunspot. vou dar sunspot.search. Ali está post, mas deveria ser document no exemplo. Enfim, está uh, errado. O full text, vou dar query, e vou dizer o que, que eu quero dessa query. Então, por exemplo, o que, que é um query phrase slope? Isso tudo na documentação. Digamos que eu estou procurando. Uh, eu coloquei a, a, as palavras Rails e tutorial. E aí vai ter grande tutorial. Desculpa, não. Rails é legal. Então, eu vou procurar a palavra Rails legal. Eu coloquei essas duas palavras na sintaxe. Esse slope é essa uma palavra no meio que eu vou ignorar. Então, Rails é legal também vai dar match. Entendeu? Então, procurando por Rails legal, ele vai achar o Rails é legal também. Eu posso aumentar ou diminuir esse slope de acordo com a distância que eu quero que ele procure. Além disso, se eu encontrar a palavra Rails legal tudo junto no título, ele tem um peso maior. Então, o documento vai ter um score maior. E aí, esse score eu posso usar para ordenar aqui embaixo. Então, eu posso ter por relevância os documentos. Então, tudo isso ele vai fazer sozinho para você, incluindo a paginação com aquele gen de caminhar. Então, eu posso fazer já de cara uma lista, procurando todos os meus 100 mil documentos paginados por relevância, utilizando o score que eu controlo e eu configuro. E aí, você vai ter coisas como essa. Vou procurar ali, por exemplo, a e eu vou encontrar ali todos os meus documentos sobre isso, já paginados, já organizados bonitinho. Há uma opção. Além do Web Solar, se você quiser testar. Para quem não sabe, Solar, acho que todo mundo sabe o que é Solar, mas enfim, Solar, um servidor de indexação e documentos, Full Text Search, utiliza uma biblioteca chamada Lucine. Ele é um servidor. Você pode configurar clusters com ele, fazer infraestruturas altamente complexas. E você tem um sucessor. Uh, dele chamado Elastic Search é uma outra versão outras pessoas criaram ela usando a mesma engine Lucene mas com uma, uma outra proposta de APIs de flexibilidade de, de customização dos documentos e você também tem a opção SaaS para ele que é esse bonsai é um deles ele não é tão velho é um pouco mais novo o GitHub usa o outro é esse Search IO e última coisa tem uma última coisa. Mensagens simples também é um assunto desde 2009 que está bem em voga. Hoje já nem tanto, talvez. Mas aí todo mundo pensa: vou fazer um chat, vou fazer um post notification, vou fazer uh, alguma coisa com mensagens. Eu ou ouvi dizer. Que todos esses outros frameworks, Ruby, Python, PHP, eles são um tal de síncrono, portanto, precisa usar Node.js, precisa usar Scala, precisa usar Erlang, vou ter que fazer alguma coisa mágica aqui para funcionar e assim por diante. Não precisa, a maioria das pessoas não precisa fazer nada disso, porque já existem serviços prontos para isso. Um exemplo é o pusher. Para que serve esse pusher? Como é que funciona isso? Então, funciona. A forma para um programador é fácil. No seu, na sua view, você vai pedir uma, uma, um JavaScript, que é a biblioteca deles, e vai configurar um objeto Pusher com a sua chave, que você se cadastrou, e vai dizer que você está assinando um canal e esperando um evento. É isso que ele está fazendo aqui. Eu estou me assinando num canal e quando chegar um evento, o JavaScript vai fazer alguma coisa. Esse alguma coisa pode ser uh, mostrar um box de alerta, mostrar uma mensagem, renderizar uma linha numa tabela. Aí tudo que eu faço com o JavaScript, posso fazer aqui. Eu vou receber algum dado, esse dado pode ser qualquer coisa. Digamos que eu receba um 3 HTML e dou um append no documento. É isso que ele vai fazer aqui. Então, isso aqui é um JavaScript na sua página, pronto para receber um evento de um canal. Agora, como é que eu envio mensagens a esse canal? Aí vai ser alguma ação que você fez no seu site, vai cair no seu Rails ou em qualquer lugar, e você vai, de novo, mesma coisa, configuração do Pusher, e você vai no canal do Pusher, que ele está assinando, enviar um evento com aquele nome, com alguma mensagem lá dentro, qualquer que seja ela. Ali no caso, estou mandando um JSON, por exemplo. É uma, um hash, ele vai transformar em JSON. Esse cara, a hora que eu chamar esse controller, ele vai mandar para o canal no pusher e todo mundo que estiver conectado nesse canal vai receber esse evento. E aí você faz o que você quiser com esse cara. Nesse meio do caminho, acabou, você não precisa fazer mais nada. Acabou de fazer um chat, você está fazendo aqui qualquer coisa que é real-time, assíncrono, de alta concorrência. E essa alta concorrência, obviamente, custa. Quanto é que ela custa? Uh, não é tão caro, de novo. Uma versão ali, o Big Boy, é 200, 200 dólares para 5 mil conexões simultâneas. Dificilmente uma aplicação tem tudo isso. Se você precisar de mais do que isso, existem concorrentes para ele. Realtime.co é um deles. Você tem o PubNub também. A vantagem do Realtime qual que é? Você fez tudo usando o Pusher. Você usa o mesmo código, ele tem a mesma API, você só vai trocar o URL e a chave. Acabou. Aí você já está usando o real-time. Qual a vantagem do real-time? Você vai pagar uh, um dólar por milhão de mensagens enviadas. Então, se o seu negócio for volume, você não dificilmente vai perder muito tempo fazendo um serviço onde você vai suportar um milhão de mensagens enviadas a menos de um dólar. Então, não, nem perca muito o seu tempo, você vai usar um serviço como esse, resolvido o problema de mensagens assíncronas vantagem principalmente para quem usa mobile. Então lembre disso. O push o real time não é só para Rails. funciona em iOS, Android, .net, Java, qualquer coisa que você quiser. Só para relembrar, web servers. Então isso aqui é um, um, um lembrete. A gente usa nginx hoje em dia. Você normalmente nem vai se lembrar muito de quem é, é esses, quem são esses caras, você vai se lembrar mais dos servidores por baixo. A gente usa muito unicorn ou Passenger. Eu gosto do Passenger porque é fácil de colocar no slide. É basicamente colocar já install Passenger, sudo Passenger install Nginx, fim de problema, siga o que ele fala, acabou, toda a configuração. Você tem uma maquininha que você precisa colocar o seu servidor, ah, estou na DigitalOcean, estou na Linode, tô em algum lugar desse, preciso configurar, eu vou usar o Passenger para isso, é a melhor forma, você não vai errar fazendo dessa forma. Em qualquer dúvida de como configuram um o Ubuntu para quem não é do mundo Linux, também tem um tutorial aqui. Você vê que tem vários tutoriais, lição de casa para caramba. Ou, se você quiser algo simples, você pode usar o Heroku. Acho que Heroku todo mundo já deve ter ouvido falar também. A vantagem dele é que ele é simples, você cria uma conta, instala a ferramenta chamada Tool Belt, e aí em todo projeto você faz Heroku Create, Git Push para a remote chamada Heroku, e todo o resto ele faz para você, Salvo algumas configurações de serviços diferentes que você tenha. Vantagem dele é que ele é fácil, desvantagem dele é que ele não é barato. Então, qualquer quatro instâncias pequenas de um gig, de, de 512 MB vai te custar ali seus 300 dólares por mês. Então ele não é, não é barato. Outras opções que o mundo Ruby já criou é o OpenShift na Red Hat, infraestrutura de paz que ainda não está production level, na minha opinião. Mas está chegando perto, vale a pena dar uma olhada. Cloud Foundry, que é da VMware, que foi adquirido pela EMC, que é o mesmo pessoal da Pivotal Labs. E eles estão desenvolvendo uma nova versão, então vale a pena continuar olhando. Mas a versão comercial do Cloud Foundry chama AppFog. Para pequenas coisas, parece interessante. Não é a coisa mais uh, estável do mundo, então eu não colocaria nada Mission Critical ali. Mas pequeno sites, meu site está lá, por exemplo, funciona bem. Mas ele também uh, tem alguns, alguns engasgos de vez em quando. Ele cobra por por quantidade de memória em instâncias, mesmo que você não use, ele é um pré-pago, vamos dizer assim. Você fala, eu quero ter 2 gigas, e eu posso colocar quantos sites couberem em 2 GB, e aí você pode colocar outro serviço como Mongo, Redis, Memcache assim por diante. Para configurar esse cara, você instala uma Gem também, você vê que tudo aqui instala uma Gem. Essa Gem vai te dar uma linha de comando, sempre uma linha de comando. Você vai dar um af push no seu projeto dizendo qual runtime você quer, isso funciona para Node, PHP e outras coisas. No caso, eu quero usar Ruby 1.9.3. E aí toda vez que você dá um update na aplicação, você dá um AF update. E se precisar, dá um restart. Às vezes ele engasga, você precisa dar um restart para ele dar um empurrãozinho, não sei porquê. Ah, e ainda tinha mais uma coisa. Está acabando meu tempo, mas. Alguém que desenvolve mobile? iOS, Android? Poucos? Tá bom. Seguinte, pessoal que desenvolve mobile. Então, se alguém, se você tiver algum amigo que desenvolve mobile, ele vai ter aquele problema. O cara sabe desenvolver iOS. Puta, mas meu projeto ele tem ali uma lista de cadastro e usuários que eu preciso manter num servidor. Tudo precisa de um servidor. Eu preciso de uma API para guardar o usuário, API para sincronizar os dados, API para dar push notification, para tudo. Então você pode usar serviços. Um serviço na nuvem pago que você pode usar esse parse. Faz tudo isso para você: sincronização de dados, cadastro de usuário, tudo. Você cria uma conta, usa tudo que você já usa na iOS, ele já tem um back-end é pronto, você só vai fazer o iOS e o resto ele mantém ali. Puta, mas meus dados, meu cliente vai ficar nesse serviço, não pode, ele acha que é inseguro, tem um frescuras e assim por diante. Beleza. Ah, esse aqui é o preço. Não é barato, mas projetar iOS não, não é barato também. Você pode fazer uma versão open source chamada Helios. Healios é feito em Rails, é uma aplicação Rails, você pode baixar esse cara, subir no Heroku, como é que você faz isso, pra, como é que você testa esse cara, esse Healios você, de novo, instala uma gem, você vê que é tudo gem, uh, vai criar uma aplicação, ou você pode juntar uma aplicação que já existe, Subiu esse cara, apontou seu iOS para ele, tudo que você usa Core Data, tudo que você usa AF Networking, tudo que você usa, todas as bibliotecas que você já usa normalmente no iOS, vai apontar para esse cara, ele vai fazer tudo o que você precisa. Então a configuração dele é super simples, isso aqui é uma aplicação que já existe, você vai colocar a Gen, vai configurar um midware, todo o resto funciona normalmente. Ah, você faz post notification, eu tenho um certificado para isso, configura ali também, ele vai usar tudo que você tem para fazer o que você precisa. Então, essa é a vantagem do Rails funciona no Heroku também, então pra, é muito fácil de uh, fazer as coisas funcionarem. Para quem está aprendendo Rails, fica sempre as mesmas dicas. Code School, acho que é ainda um dos mais conhecidos, tem diversos cursos online para você aprender. Faz uma propaganda grandinando, tem o curso do How -to também. Então, para quem quer um curso que tem um professor real, que você possa conversar, não só assistir um vídeo de alguém falando para você, você pode fazer um curso. O mais conhecido de todos os últimos nove anos continua sendo o RailsCast para pequenos bits uh, de informação. O Pipcode para os grandes bits de informação. Ele lança poucos, com bastante infrequência, mas normalmente são com programadores conhecidos, dizendo alguma coisa que talvez faça seja interessante ou não, vale a pena sempre dar uma olhada. E livros, para pragmatic bookshelf. Aí eu falei de vários projetos, então tem GitHub e você vai encontrar milhões de projetos o tempo todo, todo dia se é alguma coisa nova. Além das bibliotecas e serviços, também tem produtos pré-pronto, equivalentes Drupal, WordPress, Joomla e assim por diante. Você também vai encontrar num site chamado Open Source Rails, CRM, E-Commerce, CMS, uh, Analytics e assim por diante uma série de produtos, que nem aquele Airbit que eu tinha falado antes, são produtos pré-prontos que você pode instalar, hostear em algum lugar e ele já está funcionando para você com alguma configuração. Vale a pena dar uma olhada nesse Open Source Rails. E obviamente não deixem de ir na RubyConf, que vai acontecer agora agosto, dia 29 e 30, dois dias de evento só de Ruby. Vão ser quase 30 palestrantes durante dois dias inteiros. Então as inscrições estão abertas. Rubyconf.com.br vai dar uma olhada. E aí acho que deu em cima. Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado. Deem tempo para perguntas? Beleza, então pessoal. Obrigado por terem assistido. Perguntas? Ah, e vai estar tudo slide share, não se preocupe. Perguntas, perguntas? Se o pusher grava as mensagens, uh, acho que não grava, ele só transfere. Só transfere. Ele é uma fila. Então você vai jogar a mensagem quem estiver assinando vai receber. Então, aqui normalmente funciona da seguinte forma. Como a, você tem a sua aplicação Rails. A sua aplicação Rails ele vai dar um trigger para o pusher. Ou para o push, para pro o real-time, não importa. Antes de você dar o push, você vai gravar localmente na sua, no seu banco de dados. Então, o pusher em si, a ideia dele é que ele não vai fazer storage. Entendeu? Ah, tá bom. Vamos explicar. É, a versão, as versões do JRuby são as versões dele. Então, ele está evoluindo. Então, toda a versão minoritária 173, 174, 175, tá, com de bug, refinamentos, nada que quebre a API. A hora que sair 18, é alguma major release e pode quebrar compatibilidade com ele. O que é compatibilidade com o Ruby? O Ruby em si, eu tenho as versões 18, 19 e 20. O JRuby ele é compatível com 1.8, um 8, 1.9, um e acho que já está praticamente compatível com o 2. Não está compatível com o 2.0 ainda. Então é com o um 9.3. Então, se eu não me engano, a versão 1.7 já vem por padrão compatível com o um 9. Antigamente era por padrão compatível com o um 8. Então, hoje, se você tem um projeto que funciona com funcionalidades, tem sintaxe da 1.9, sintaxe de hash da 1.9, por exemplo, ele vai funcionar em JRuby com a versão 1.7.4, que é a mais recente. Aí essa versão 1.7.4, o ideal é parear ela com a versão Java 7. Então a maioria das máquinas por default, se você instalar vai vir com Java 6. É importante ter o Java 7, que tem uma funcionalidade já muito marketada chamada de Invoke Dynamic, que faz ficar um pouco mais rápido. Então somando essas duas, a hora com o JDK 1.7 uh, 7, com o JRuby 1.7, ele é compatível com 1.9, com Ruby 1.9. Então está uh, por aí. Na versão 2.0, tem várias coisas diferentes. Eu tenho o prepend, eu tenho várias outras coisas que não funcionam ainda no JRuby. A não, é 100%, não é 100%, exatamente. 100%. Aí, tem a, aí vem a, a, os disclaimers de sempre. Se você usa uma Jam, que tem uma extensão em C, que não usa FFI, que é uma interface para fazer extensões em C, aí não vai funcionar em JRuby muito bem ou não vai funcionar de jeito nenhum. Existem já, hoje em dia, as, a maioria das bibliotecas mais famosas já são compatíveis. Então é só se pegar alguma coisa muito obscura que talvez você tenha problemas. Então você tem esses detalhes. Então, 90% dos casos você consegue pegar uma aplicação, rodar ela no, no JRuby. O que, que você tem que mudar? Tem algumas coisas que você tem que mudar no JRuby. No Rails, por exemplo. No Rails eu tenho a drivers e adaptadores de banco. Eu vou manualmente trocar esses caras para usar JDBC. Por exemplo. É uma coisa que eu já faço normalmente. Então, e a partir dali, teoricamente, funciona normalmente. Não deveria ter grandes problemas. Beleza, pessoal. Valeu.